ser bom dia. E escureceu no Tocantins? É, pessoal, escureceu na Transamazônica. E ela agora está cruzando o Tocantins. Estamos aqui bem ao lado do Rio Araguaia, na fronteira Tocantins e Pará. É um posto Shell. Escureceu, gente. Movimento danado no posto, ó, muito caminhão. Ali, ó, para lá. É a Secretaria de Fazenda e a ponte do Rio Araguaia. Do outro lado da ponte, Pará. Então os caminhões param aqui, muito caminhoneiro aqui, ó. Olha ali no posto, tem um caminhão ali com madeira, gigante. E é a lua zona lá em cima, ó. Olha a lua. Crescente pra cheia a lua aqui no Tocantins, fronteira com o Pará. O povo já tá se encostando, ó. Esse é o ambiente do posto aqui na fronteira com o Pará, Tocantins, Pará. Ali, bem ali já tem uma churrascariazinha do Casimiro. Mas eu vou te dar umas mesinhas para o pessoal tomar cerveja. O pessoal chega aqui, toma banho de motorista e parte para cá. A dona tá aqui. Aqui bem, paramos bem em frente aqui aos banheiros. O chuveiro aqui é 0800. Aqui para cima não tem frescura de cobrar, de fichinha, de não sei o que não. Aqui, ó, tudo aberto, ó, tudo organizadinho. Para vocês terem uma ideia de banheiro de posto aqui no Tocantins, fronteira com o Pará, ó. Olha só. Deve ter algum vazamento, está baixando um fluido de freio. Amanhã tem que desmontar a roda, não tem jeito, tem que desmontar a roda. E a cabocla, cabocla! A minha cabocla, tá aqui, ó. Essa é minha cabocla, gente. Cheirosa, gostosa. É a cabocla Cris de Roraima, cabo de arraia. Que hoje, sexto, sábado, domingo, vai ter piseiro, colocar o velho pra correr atrás da cor. A boca tá aqui no suco. Pessoal, deve estar agora nos 38 graus, então o suquinho de maracujá é mais que sagrado nessa hora. Não é só a gente não, é todo mundo aqui no posto tomando uva. Calor de 40 graus aqui na divisa de Goiás, Pará, não é não, Tocantins, né? Tocantins, bombando, o tiragosto é um queijinho que a gente comprou lá no Piauí ainda. Piauí, o amor dos piauenses. Povo do Piauí. Amei, vocês são testa, piseiro. É, Deus abençoe. Os cearenses também, né? Os maranhenses. Os maranhenses. O amigo que eu conheci hoje, 10, o nosso seguidor. Gente, a gente atravessou já 5 estados, já desde o quilômetro 00 lá de Cabedelo, na Paraíba. Pode ver que eu levo Maranhão, Ceará, Piauí, Pernambuco, Alagoas, Paraíba e Paraíba. 6 estados. É. 6. Entramos no último. Já vai vir Amazonas e Roraima. Tocantins. A
Tocantins. A gente tá no Tocantins, vai vir agora o Pará e depois o Amazonas e a gente encerra lá no Lábrea. Mas ainda faltam quase 2 mil quilômetros pra chegar ainda. Caraca, é quase 10 estados então, o cavalo do Negro com o sapatinho. Show de bola, pessoal. E relembrando, nós não gostamos de capital, nós gostamos dos interior, as cidades pequenas, aconchegantes, que acolhem a Madonna na estrada. A gente gosta de posto de gasolina. É. Gente, não tem nada melhor no mundo que você passar uma noite no posto de gasolina. Os motoristas estão chegando, ó. Olha o Brutão chegando ali, ó. Aí o motorista chega e manobra ali, na posição dele ali, ó. A bicho desce, tá com o material de banho dele, a toalhinha nas costas e vem que vem e pro olha, banheiro. Toma um banho dele, tranquilo, fala com a boca. A gente já tomamos um banho, mas nós vamos ali num vasinho tomar dois litrão e depois vamos tomar banho de novo. Aí só se molha e entra pra dentro da Madonna. Show! Tá bombando um sonzinho sempre por aí, ó. É isso aí, gente. É o posto de combustível. É a casa do combeiro, é a casa do viajante. E, gente, é Transamazônica ainda. É, Transamazônica agora no Tocantins. Pra lá, direção a Marabá. E viemos daqui, ó. Lá de Estreito. E, de repente, do lado da rodovia, pessoal. Nesse calor incessante, a gente se depara aí com um balneário, ó, muito gostoso. E aí não tem como seguir, né? Tem que continuar por aqui. Lá vem vindo os Brutão lá. Tem uma pontezinha bem ali, uma pontezinha antiga. E olha, a Madonna tá lá embaixo, ó. A boca já tá lá na sombra. Ih, é parada, não tem. Passou num lugar desses, obrigatoriamente tem que parar e conhecer o lugar. Dá uma relaxada, uma refrescada. Não é só estrada, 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 estrada. A rodovia é longa, mas olha o Brutão passando. Tá indo pra Marabá, ó. Não é só estrada, estrada. Achou um balneáriozinho e igarapé, você tem que parar. A Madonna na estrada para. E vamos refrescar. Fala com a boca. Olha aí. A farofa e o arroz. Ó, acabou que você quer fazer logo um churrasco aqui hoje. E tomando hoje aquele suco de maracujá que aqui no Tocantins, um grau de 100 graus aqui na cabeça. Um sol pra cada cabeça. Tá quente, né, acabou? Esse igarapé que nós acabamos de passar aqui na pessoal, rodovia, né, amor? Olha esse igarapézão. Top. Olha. Topzera. Só lá no mergulhei que eu tô esperando meu coração. É. Não achou, olha, não, a papai? Pequenininha ali. Ela tá procurando a mãe dele. Tá procurando a mamãe? Cadê? Ela não achou. Achou mamãe não, minha filha? Olha. Agora pra mim. Show demais, gente. E hoje é por aqui. Hoje vamos ficar por aqui. Chega. Tá bom de estrada por hoje. Acordamos de manhã no posto. Partimos, não andamos 20 quilômetros e já encontramos esse lugar perfeito. Olha. É, pessoal. E escureceu novamente na Transamazônica. Dessa vez escurecemos no Tocantins. Transamazônica passa bem ali, ó. A gente está aqui em São Bento do Tocantins. Aí, uns 3 quilômetros para frente, tem essa vilazinha aqui. Uma área do município aí de São Bento. Tem uns banheirozinhos ali, ali tem um restaurante. E embaixo lá, como vocês viram, passa aquele igarapé, aquela água gelada deliciosa. Nesse calor do Tocantins. E é aqui que a gente vai ficar por uns dias, descansando. Já foram 5, 6 estados. E aí tá passando, ó. É o que esse aí? É a Ana Frio. É a Ana Frio Logística e Transporte. Tá indo pro Marabá. É Transamazônica, pessoal. Recém escureceu. A pista tá tranquila, tá calma. A gente achou esse canto aqui, ó. Do lado dessa quadra aqui de futebol de salão. Caboca! A cabocla já tomou banho lá no igarapé. Já se refrescou. Tá aqui, ela tá aqui já se maquiando pra noite, passando o seu protetor solar, sua maquiagem. É que
única coisa que eu uso é protetor solar pra proteger o Bellagio, até da luz da noite. Pense numa cabocla, que se tem pra dormir, você maqueia? Eu não me maqueio, já falei, é protetor solar. Olha lá, batom, blush. Para de cara. Cílios. Cara, se cílios eu morrer, eu morro bonita, chique. Meu Deus do céu, pra dormir. Gostosa, cheirosa. É, pra dormir, nem é bom. Nem é bom dormir do lado da velhinha, cheirosinha. Claro. Nem é bom. Gente, eu mando, eu que falo, passa perfume, passa creme, passa desodorante, se por ele não passa nada. Nesse calor do Tocantins, nem é bom. Boa noite, pessoal. Boa tarde, bom dia, pessoal. Segue lá, Cabocla da Estrada. É, gente. Não, badou na estrada. Na próxima saída aqui, a gente vai estar atravessando, terminando de atravessar o Tocantins e entrando no estado do Pará. Falou, amor, que eu vou perder estar aqui nesse penúltimo lugar estado. Lindo, maravilhoso. Vamos ficar por uns dias por aqui descansando. Descansando. A Cabocla tá um pouco arriada, mas vai melhorar. Bicho, tá mais fácil, toda mulher tem isso. Mas hoje eu já acordei cedo, fui malhar. Ixi, eu já vou tomar meu remédio. Olha aqui, aviso. Minha doutora que passou isso. 7 horas é hora de tomar o remédio. Eu esqueço de tomar o remédio, aí eu tenho que tomar. E aí, ó. 3 remédios. Hoje é quanto? Sou cega, tenho que usar meu óculos. Eu tenho um óculos de grau e não. Viu, pessoal? Que ela desconecta o celular, ela arranca o celular do cabo, ela não desconecta, não. Já é o 8º cabo de celular que eu compro. Ah, amor, isso é chato. Hoje é. Segundou. Esse, ó. Esses dois aqui que eu tomo. Olha, já tomei aí, um de manhã, tomo. Remédiozinho da cabocla. Toma o remédio aí, cabocla. E a minha gente querida, nosso Brasilzão varonil. E dessa vez acordamos ao lado da Transamazônica mais uma vez. Gente, aqui é Tocantins, São Bento do Tocantins, o município. Transamazônica passa bem aí ao lado. Estamos parados aqui dando uma descansada e repondo as energias aqui. Tipo um complexozinho aqui do município, um restaurantezinho aqui embaixo, aqui tem um restaurante, tem um igarapé. Gente, e o dia começa assim, o sol aqui no Tocantins já começa tenebroso, maçaricão queimando, bombeiro vai passando lá, vou falar em fogo, e o café tá saindo com a boca. Dá bom dia pro nosso povão, do nosso Brasilzão. Do mundo todo, cabocla. Bom dia, pessoal. Cabocla tá ali já boa tá. Boa tarde, boa noite. Ó, já tá embuchado ali com cuscuz, um ovo. Claro, né, cabocla? Pra reforçar. Já separou a sacola de roupa dela pra lavar, ó. É, vou lavar a roupa. Tem um igarapé ali embaixo. Hoje é dia de lavar roupa, é, cabocla? Lavar roupa e fazer churrasco. Ah, fala com o povo, cabocla. Tomar suco de maracujá. Hoje não. Hoje não pode. Hoje ainda é começo de semana. Porque tem essa caneca. Olha a caneca que a cabocla deu pro Deixa Lampião. Deixa meu café aí, cabocla. A caneca do Lampião. Meu Lampião. Gente, é o cuscuzão, ó. Aquele cuscuzão com... ovo e queijo. Com ovo e queijo. 2 ovos. Eu como, tá... meu segredo é da manhã, comer 2 ovos, cuscuz e queijo. E o dia está só começando. Hoje vamos fazer manutenção, editar vídeo. A cabocla vai lavar roupa, porque tem um riachozinho ali. Tá passando um brutão lá com um trator em cima. Pra lá, direção a Marabá. Vamos entrar no Pará daqui a 80 quilômetros, já entra no Pará. E segue a gente aí. Estamos fazendo a Transamazônica de ponta a ponta, sem sair da rodovia. Sempre na Transamazônica, desde Cabedelo, na Paraíba, onde ela começa. E vamos até Lábrea, no Amazonas, 4.352 quilômetros. E vamos lá, segue a gente aí. Mais na 230, na Transamazônica. E serão 2 mil quilômetros de estrada de terra, onde vai começar a poeira, o barro. Segue lá, pessoal, tá o like, o joinha, comenta e compartilha, visualiza, pra mandar na estrada aí, pra lá, rapa, faz, ó. Embarca aí nessa viagem com a gente. Conheça a Transamazônica de ponta a ponta, junto aí com Madonna na Estrada, de combinha. O que foi que aconteceu, coração? Hein, bebê? Por que tu não tá lavando roupa? E por que tu tá assustada desse jeito? Fala aí com o povo. Para, eu tô sem graça. A iguana pulou em cima do tu, é? Foi, tô me tremendo. Rapaz, essa... Olha lá, duas, é uma chafinha. Pessoal, acabou que tá lavando roupa aqui no geral, ó. Ó. E de repente, o que que aparece aqui em cima da cabeça dela? Olha aí. Olha,
Olha só. Fiz, dá pra vocês verem ali, ó. Ó. Correu a moto dele. Esse aqui é o macho, estão em época de acasalamento, por isso que estão assim, um correndo o outro. E bem aqui, ó, ó. Acabou que tá lavando roupa aqui nesse igarapézinho aqui. Gente, pense no igarapé top, ó. Olha lá, olha lá, ó. Com medo. Hein, bebê? Eu vou espantar ele. Não cai não. Vem cá, vai lavar tua roupa. Por favor. O outro correu pra lá, fêmea. Eu sei, tá com medo. Os dois estão se acasalando, todos namorando. Ele tá atrás dela. Tá. Aquele ali é o macho. Se ele parecer, ele me grita pra gente fazer um vídeo de perto, tá? Vai lá pra roupa. Sem medo, de ser feliz. Para aí, deixa ele mais pra cima. Deixa eu espantar ele aqui, gente. Senão a baixinha não vai lá. Parada para descansar nessa Transamazônica, gente. Parada estratégica. Aí está a maravilhosa 230. Aí vem um microzinho lá. Estamos aqui na região de São Bento do Tocantins. Caminhão da autoescola. É a Transamazônica do Tocantins. Paramos aqui e acabou que eu já vi uma manicure ali. Já quer fazer a unha. Quer fazer unha dos pés. Falou assim, eu tô muito feia, minhas unhas estão quebradas. Ela quebrou as unhas, tava lavando roupa. Aí pronto. A cada lavagem de roupa tem que fazer a unha. E hoje ela quis fazer a unha aqui na manicure que ela conheceu aqui em São Bento. Vamos lá falar com essa menina. Bora ver qual é. Só que já faz umas 2 horas que elas estão ali. E até agora não acabou, não é possível isso. Caboca! Olha, boa tarde! Boa tarde. Eita, olha que salão chique. Está ficando chique. Olha só, gente, quando você vir aqui no Tocantins, procura a Lu, a melhor manicure aqui de São Bento. São Bento, de Tocantins. Ó, ela é 10 mil. Olha só como tá a unha da Cabocla Cris. Mostra olha aqui, aí, amor. Olha aí. Chique. Se preparando. Chique. Se preparando. Manicure Lu. São Bento, Tocantins, pessoal. E olha só, passou pela Transamazônica aí, eu já para logo aqui, ó, pracinha ali, pá, bota pra descansar. Traz a sua velhinha aqui, ó, no salãozinho aqui da manicure da Lu, aqui de São Bento, ó. Top ó, será ela. Já ó. Dá uma moral pra velhinha, faz isso. Logo a unha dela, ó, olha esse que fui, maravilha. Amor, eu fui malhar na academia, eu já perguntei a manicure aqui de São Bento, olha. Uma mocinha top 10, falou, olha só.
Olha lá, Lu, a melhor manicure de Tocantins. É, ela é mentira, não. Eu até comentei aqui com ela. É, e ela é uma pessoa de luz maravilhosa. E vocês também. Gostei de vocês. Fala, dona Lu. Obrigada por ter vindo. Dá um alô aí pro povo, dá uma dona na estrada que tá atravessando a Transamazônica. Bem-vindo na nossa cidade. Volte sempre. Eu gostei de mandar Cris. E outros motorhome, né? Volta gente, aqui, São Bento do Tocantins, espetacular. Bom demais. Aqui acabou que já marou na academia, já veio aqui fazer a unhazinha dela. Isso. Parada estratégica. Top! Né, você é uma Lu, é difícil, meu filho. É difícil. Eu tava uma manicure mil. Pessoal, mais uma integrante aí da Transamazônica. E não se esqueça, se inscreva no Salão canal. Salão da Lu, manicure. Like, dá o joinha, pedicure. Comenta e compartilha. Olha pisa, aí. Pisa. É. Pra dar ponto pra Madonna na escala, né, Lu? É. Você é tocantinense mesmo? Tocantinense, bota tocantinense aí na Transamazônica. Isso. Show. É nóis, Madonna na estrada, pessoal. Legal. Obrigado. Show. Pessoal, olha só. Ó. Boa tarde, amigo. Direto aqui de São Bento do Tocantins. Madoninha tá ali. E é isso aí, gente. Se interagindo, a gente sempre se interage com os moradores ao longo aí da rodovia, conhecendo as pessoas. Isso é maravilhoso, nosso país. Brasilzão lindo. O melhor país do mundo é o nosso Brasil. Do mundo! Quiçá do universo. Boa noite, gente. É Transamazônica. Escurecemos aqui. Estamos ainda aqui em São Bento do Tocantins. Olha, está ela. É a Transamazônica. Aqui no Tocantins. Como eu disse para vocês, está faltando uns 80 quilômetros para a gente poder chegar na divisa com o Pará. E essa noite vai ser por aqui, pessoal. É uma vila. Uma vilazinha aqui ao lado da rodovia. Bem calma, tranquila, iluminada. Tem um caminhão parado ali. Tranquilinha, já estamos aqui já. Descansando por uns dois dias aqui, porque tá osso, tá muito quente. E temos coisas a fazer. Temos que editar vídeo, manutenção na Madonna. E deu uma parada depois de quase 2.000 quilômetros já andado. Cabuca! Estamos nesse lugar dessa quadrinha. Fala aí com o povo, Cabuca. Boa noite, pessoal. Estamos aqui nesse lugar lindo, maravilhoso de Tocantins, né, amor? É. Que numa praça, num balneário. De graça, 0800, E tô aqui, ó, comentando as mensagens dos seguidores, nossos seguidores. E a gente tá aqui, ó, editando vídeo pra vocês, ó, no meio da Transamazônica. Olha só como é que tá um pouco... Aí eu vou aproveitar, já vou mandar um alô. Manda alô aí pra Cabocla, direto da Transamazônica. Gente, direto da Transamazônica no Tocantins, vai para... Para a família Nômade de São Paulo. Um beijo, um abraço. Aí, família Nômade de São Paulo. Da Transamazônica. É, do Tocantins. O Marco Túlio, um alô pra eles. Não falou a cidade. Anoto tudo, ó. O Samuel de Araraquara, São Paulo. Ô, Samuca lá de Araraquara, abração aí do Madonna na estrada, meu amigo. Deus abençoe. O César e a Tatiana e a filha Brenda da Bahia, Salvador. César, Tatiana e a filha e a gatinha Brenda da Bahia, Salvador, baixa? Salvador. É. Lá os baianos, gente boa demais. A Ana e o Alessandro do Contadores de Destinos, do canal Contadores de Destino de Ibiluba. Ana e Alessandro do canal Contadores de Destino de Ibiluba. Isso. Ibiluba é onde? Será? Não sei. Fala aí, onde é Ibiluba? Nunca vimos falar em Ibiluba. Ana e o Alessandro. Deixa aí nos comentários onde é que fica Ibiluba. É São Paulo? Não, deve ser Nordeste. O Baixinho Barrinha de São Paulo. Baixinho de Barrinha, nosso seguidor. Vem me pedindo alô. O Cláudio Alves e o violeiro de Juína, Mato Grosso, ele é violeiro. Ei, Juína, Mato Grosso, já passamos por aí, fomos para Ipuanã. Isso, passamos por Juína. Falou. PR MT-235, eu acho. Fala, Baixinha. A Joana Oliveira, do Arraial do Cabo, sua filha, o seu filho,
o Jorge e o Valdenilta, que é o pai do Arraial do Cabo. Dá sempre, confundi tudo. Fala aí. Arraial do Cabo de Janeiro para... A Joana Oliveira, do Arraial do Cabo. A Joana Oliveira, de Arraial do Cabo. Abraço do Madonna na Estrada. E o Jorge e a Valdelinda, do Arraial do Cabo. Jorge e Valdelinda, Arraial do Cabo. Abraço do Madonna na Estrada. A boca tá com calor. O Kengo dela tá derretendo. E o Jorge e a Valdelinda é o pai e a mãe. E a filha é a Joana Oliveira. É. Uma coisa assim, tá enrolada. O Kengo da boca tá derretendo, tá cozinhando aqui, tá com calor, tá quente. Rio, Garapé, topzera. É fantástico essa beleza. O Jailton e a Solange de Rio Grande do Norte, de Natal. E fala aí, Rio Grande do Norte, desculpa aí, Paolo e Lexo. E a pequenininha, como é que é o nome? A Bela, um abraço. Beijo, Bela. Abraço. Nós não vamos te ver dessa vez, mas na próxima a gente vamos ver você. É, pessoal. Porque aconteceu um imprevisto, veio a todos. Eu peguei uma infecção intestinal danada, gente. Fiquei uns 2 dias arriado no banheiro. É. Muito camarão. Eu acho que foi o camarão, sei lá, alguma coisa eu comi. Então, pessoal, desculpa. Entendeu? Do Rio Grande do Norte, de Mossoró. A gente não foi pro Rio Grande do Norte dessa vez. Nem pra, a gente entrou em Mossoró e conheceu o Rio Grande do Norte, mas. Eu conheci a Paola. A diarreia não deixou, não. Peguei uma infecção aí, foi osso. Mas vai ter a próxima vez. Vai, acabou. Chegou, viu? O Samoio está duro de Porto Velho, Rondônia. Quem? O Samoio e a Naite, esposa, de Porto Velho, Rondônia. Porto Velho, Rondônia. Beijo, abraço. Luciane e a Karina de Praia de Rio Grande do Sul. Luciane e Karina, Praia Rio Grande do Sul. Show! Vem, vamos encerrando aqui a noite.